Bem-vindo aí o Churrascão Sertanejo. Bora sertanejar? Mas antes, você vai conhecer um pouquinho da Associação Renascer, que é para quem 100% da verba do churrascão vai. Acompanhe. Está fazendo um ano lá que no meu calendário ainda está matando o dia e o mês. E Márcia Regina Barbosa é a coordenadora aqui da Associação Renascer. Márcia, quantas pessoas, entre crianças, jovens e adultos, são atendidos hoje pela Renascer? Hoje a Associação Renascer realiza em torno de 300 atendimentos. São 300 pessoas atendidas. E como é que é feito esse atendimento? Que tipo de atendimento eles recebem? A criança ou o jovem, quando ele vem para a Associação Renascer, é feita uma avaliação multidisciplinar para que seja traçado um plano de atendimento. Então, conforme a necessidade de cada atendido, é traçado esse plano, que pode envolver só reabilitação clínica ou escola e reabilitação, escola e centro-dia. Então, tudo depende da forma que esse atendido chega na instituição. E todo atendimento aqui é gratuito? Todo atendimento é totalmente gratuito, não só para as crianças e os jovens, também para as famílias. Como é que é viabilizado esses tratamentos? Com que dinheiro vocês pagam as contas do Renascer? A instituição, ela tem muitos parceiros que apoiam. E um dos grandes parceiros que nós temos é o Grupo G10, que traz o Churrascão Sertanejo anualmente. E esse evento, ele ajuda a custear bastante o tratamento dos nossos atendidos, com melhoria nos equipamentos, traz também alternativas novas em tecnologia assistiva. Então a gente consegue ampliar uma gama de produtos e equipamentos para o atendimento das nossas crianças e adolescentes, né? Então, a maior necessidade, que é o tratamento em si da criança e do adolescente, vem dos eventos que são realizados anualmente. Bacana, então vamos participar do churrascão, né? Vamos convidar, Márcia? Vamos participar do churrascão. Esperamos vocês, estejam conosco. Bem-vindo aí à 8ª edição do Churrascão Sertanejo. Festa boa, né, Marcos? Muito boa, Malu. Mais um ano, hein? Então, esse ano a gente está com uma atração especial, que é o Mato Grosso Matias. Então, vamos ter a parceria de novo do Chopp Brahma. Vamos ter o churrasco, o tradicional churrasco. O Ed Carlos, de novo, encerrando esse ano. É o 8º ano que ele está conosco. Teremos a Natália Salles como a DJ. Teremos o Sambauê, esse ano, com o samba também. Para aqueles que gostam também de um sambinha na nossa região, também o pessoal gosta, né? E a Rafinando. Rafinando também é o primeiro ano que canta para nós. Quer dizer, todos os ritmos, né? DJ, samba e sertanejo numa tarde maravilhosa. É o dia inteiro de festa, né? É o dia todo. E de novo, esse ano nós estamos no Monte Líbano. Tá aqui, acolheu bem. O pessoal de lá tem sido um bom parceiro para nós. O pessoal também gostou do local. E o local é bastante amplo. E a gente, lógico, vai ter algumas novidades, né? A gente vai inovar um pouco em relação ao que foi o ano passado, em termos de estrutura. Tá? A gente está investindo um pouco mais em estrutura para poder acolher melhor o pessoal que vai até a festa. Bom, são 8 anos de festa. Vocês já entraram no negócio, já aprenderam a fazer, né? Agora não tem como dar errado, tá cada vez melhor, né? Não, a gente está aprendendo ainda, viu, Malu? Não é fácil, sabe? É bastante detalhe que a gente tem que correr atrás. São 10, ó. São 10, G10, né? Um pouquinho para cada um. Isso facilita um pouco, né? Facilita um pouco, são 10 amigos e cada um contribui da forma que tem condição de contribuir. Esta festa é uma festa super importante porque ela é uma das únicas festas, muitas festas aqui na cidade dão parte da verba, mas o Churrascão Sertanejo não é. Toda verba, ela vem aqui para a Associação Renascer, que é essa aqui, essa associação que a gente está agora, que precisa, né, Marcos? Sim, Malu, a gente faz questão de mostrar, desde o primeiro evento que nós fazemos, a prestação de conta para aquele que está lá, que comprou o ingresso, que está participando, e é 100% beneficente para a Associação Renascer. Vamos convidar todo mundo, onde compra, agora tem também stand no Rio Preto Shopping Center, né? Então, esse ano nós colocamos um stand lá no Rio Preto Shopping Center, que está desde o dia 10 de agosto, está ali em frente à loja Arezzo e o Carrefour, e onde tem os ingressos, os convites para serem vendidos. Esses convites estão sendo, o primeiro lote a R$ 180,00, e pode ser dividido em até 3 vezes no cartão. Totalmente open bar e open food. Totalmente open bar, open food, Chopp Brahma, batidas, refrigerantes, água,
o chopp geladíssimo Brahma com várias chopeiras. E esperamos todos vocês, dia 30 de setembro, no Clube Monte Líbano, a partir das 13 horas. Venham conferir conosco, venham participar e venham ajudar com a Associação Renascer. Então bora sertanejar, né? Bora sertanejar, né? Sem amor, tudo que se diz é da boca pra fora. Tudo tem seu tempo certo e a minha hora de ser feliz ainda não chegou.